Essa superfície é muito lisa. Você está brincando. São as melhores da escola. Assim não dá. Eu já disse. Acusações, crueldade. São coisas que entendemos. Por que isso tem que mudar? Oi, Paul. Oi, Kevin. Oi, Beck. Oi, Beck. Querem ouvir uma coisa? Tanto faz. Tem uma pessoa que gosta de você. Grande coisa. Quem é? Eu não vou dizer o nome, mas as iniciais são CH. CH? CH? CH. Grande mistério. Carla Healy. A única mulher na vida de Paul que não era parente dele. CH. Se estiver interessada, ela vai patinar esta noite. Obrigada, não vou esquecer. Até mais tarde. CH. Quem será? Tanto faz. É, tanto faz. É, tanto faz. Então, você quer patinar esta noite? O que há com vocês? Esqueceram como cantar? Está bem, vamos ver uma música mais moderna. Página 6, West Side Story. Só estou dizendo que vai ser divertido patinar. Eu odeio patinar. Então que tal nós jogarmos boliche? Enjoei de boliche. É só que jogamos. Não é, não. Prefiro...